Jovem foi no Dali do Bresque com a Bia na época. Ah, faz tempo. Quem era boba que ficava vendo o cara jogando jogo de fada num lugar apertado, fazendo calor pra caralho? Mano, eu ficava muito mal, velho. Nossa, eu passava mal de calor, velho. Suava. Suava igual um porco naquela casa, mano. Moleque milionário nem pra comprar um ar-condicionado, velho. Comprou um trambolho, mano, 700 conto, que não fazia nem ar, mano. Meu Deus. Mas era da hora, eu fazia comida pra ele. Eu fazia carne moída com queijo. E ele achava o máximo. Tipo, ai, amor, você cozinhou pra mim. Eu ficava tipo, ai, ele gostou da minha comida. Até uma vez que eu fiz uma comida horrível. E ele falou, mano, isso aqui não tá legal. Você nem picotou a carne direito. Mas comeu. Foi uma semana que a mãe dele viajou. Aí a gente ficou sozinho, foi legal. Eu fiquei a semana toda lá, foi da hora. Cozinhava, ele streamava, eu não fazia nada. Eu não trabalhava, mano. Eu deixava de trabalhar pra ficar com ele. Olha que idiota. Venom, obrigadão pelo seu sub, Venom. Muito, muito.